Não na fogueira não. Viva São João! Afirma essa coisa aí, mano. Hã? Você podia filmar essa coisa? Você é bom, pode xingar, só não pode relatar. Você é bom no cu, você é bom no xingar. Você leva um boi que eu parceiro. Que não eu te quebrou na mão. Olha ele! Tá bonita a fogueira, hein? Você manda pra mim. Hã? Manda pra mim. Tá. Esse aqui é o Lazinho, ó. Respeita a autoridade que quem manda